Ô, gente, hoje nós estamos entrando numa promoção, que hoje é dia 19, né? Até o dia 30, nós estamos numa promoção, os três livros de William Girassol por R$100. Você pode adquirir ligando para os telefones, o DDD é 67, da TIM, né? É 82027823, tá? O da Oi, tá? É 67840766625. E o da Vivo é 67981075 28. E tem um e-mail, né, que é o william_girassol@hotmail.com, e na tela aí tá, você pode entrar e ligar. A promoção só é válida nesses três números que eu tô passando para você, e você leva uma oração minha de brinde ainda no pacote com os três. Você pode ligar e adquirir o livro, tá, falando com a editora. Um abraço, William Girassol, e muito axé.